tive a oportunidade, né, a grata oportunidade de participar da organização da primeira edição do evento em 2018, onde nós conseguimos desenvolver um projeto muito legal, em parceria com os três programas. Então conversamos aí bastante aí entre a zoologia, a ecologia e a botânica. Foi uma experiência muito gratificante. Na verdade, a gente percebeu que a gente sempre ocorria interação entre os programas, entre os discentes, entre os docentes, parcerias e outras coisas mais. E a partir dessa interação surgiu a ideia de oficializar essas parcerias e nasceu o primeiro simpósio de biodiversidade. Eu fiz parte da primeira organização do Simbio. Na época foi bem desafiador, criar esse evento do zero, mas também a gente tinha uma equipe muito ótima e foi muito bom trabalhar com todas as pessoas que estavam envolvidas no simpósio. Todas as palestras, simpósios, minicursos, tudo. Tudo foi muito estudado meticulosamente para que fosse diferente e instigante do ponto de vista científico. E que não deixasse a desejar a nenhum evento nacional. Acho que o Simbio ele traz por si só uma proposta que é muito interessante, que é essa proposta de discutir biodiversidade de uma forma integrada. Então a gente parte da premissa de que zoologia, ecologia e botânica, elas precisam ser pensadas de uma forma conjunta quando a gente pensa nesse tema biodiversidade, mas também pensar a biodiversidade dentro do tripé da universidade pública, né, que é o ensino, a pesquisa e a extensão. Então participar do Simbio permite a gente conhecer a pesquisa do colega do nosso departamento ao lado, entender o que é que ele faz, qual que é a importância daquele trabalho e como que a gente vai traduzir e vai levar isso para a sociedade, que é algo extremamente importante. Bom, o evento também traz rodas de conversa com alunos da pós-graduação que relatam sobre o seu dia a dia, sobre as atividades que desenvolvem, sobre os perrengues, problemas, conquistas, enfim. É para proporcionar uma experiência, né, para quem está aí interessado em ingressar nessa carreira acadêmica. O segundo Simbio ele foi feito em 2019 de forma presencial e em 2020, no, na nossa terceira edição, a gente teve que se readaptar para o modelo virtual. Bom, para mim, organizar o Simbio foi um desafio, já que estávamos vivendo um momento de muita incerteza, sendo o primeiro ano da pandemia do coronavírus. Mas foi muito gratificante ter participado desse evento e da comissão organizadora desse evento. Em 2020, tive o prazer de participar da comissão organizadora do terceiro simpósio de biodiversidade, organizado pelos programas da Ecologia, Zoologia e Botânica. Enfrentamos uma série de desafios, principalmente pelo cenário de pandemia que estávamos vivendo, e propusemos um evento totalmente online para a comunidade científica.
Foi muito bom ter feito parte do primeiro simpósio. Lembro e tenho boas recordações. Tenho um acervo muito grande de memórias que foram deixadas, que estão gravadas, que estão fotografadas. E isso pra gente, isso a gente leva para a vida toda. É muito legal ver as coisas andarem, o evento dar certo. Foi muito bom ver tantas pessoas, de participantes no nosso evento, que foram do Brasil inteiro. Foi muito bom também saber que tem muitos pesquisadores que tiveram a fim de... que tiveram a disponibilidade de dar palestras no nosso evento e foram também do Brasil inteiro e do exterior. Também tem a participação de profissionais que, além do espaço acadêmico, né, abrindo o leque de opções. Então é isso, é um evento leve, descontraído, que tem o objetivo de integrar mesmo todas as áreas e melhorar a nossa relação com a sociedade. Mas o que mais me agrada nesse evento em si é o fato dele ser um evento feito por nós e para nós, os estudantes. Então é um momento que a gente consegue colocar as nossas demandas na mesa, colocar as nossas angústias, compartilhar as nossas vivências e experiência com os outros alunos de pós, nos aproximar do pessoal da graduação. Então eu acho que ele é um evento de construção coletiva. E aí o resultado, o produto final desse evento só pode ser um evento de alta qualidade, né? Os debates são muito enriquecedores, as mesas, os minicursos, é tudo muito bom. Então eu acho que a gente só tem a ganhar, tanto profissionalmente quanto pessoalmente falando. E foi uma oportunidade muito legal de conhecer novas pessoas, conviver naquele período ali com vários pesquisadores, pessoas que vieram de outros lugares do Brasil. E é muito feliz saber que o evento continua ano após ano sendo organizado aí com muito rigor, com muito carinho, com muita dedicação dos discentes, de alguns egressos, né? Então é muito, muito legal saber que essa ideia tem sido levada adiante e que possivelmente aí vai seguir por um bom tempo, tá? Para mim foi muito bom participar. Eu aprendi muito, não só dessa parte de organização de evento, mas também de conhecimento, assistir as palestras, participar dos minicursos, das mesas redondas, ver as apresentações de posters. Tudo isso foi muito bom. Eu gostei muito de participar e eu espero que vocês também aproveitem muito o evento desse ano. Mesmo assim, foi muito bom ter participado do evento e ter organizado esse evento, e eu acredito que esse ano a edição também terá feito um trabalho esplêndido e eu estou muito animada de poder ver. Hoje estou aqui para convidá-los para a quarta edição do Simpósio de Biodiversidade da UNB, que vai acontecer este ano. Espero que gostem e tenham um ótimo evento. Obrigado. Fico muito feliz que hoje em dia já esteja na quarta edição. Me deixa ainda mais contente de ter participado disso lá atrás, quando era só uma ideia. Então a minha deixa é que vocês participem desse evento, que é muito bom, que é enriquecedor. Ajudem a construir, e construir não é só como ser organizador, é todo mundo que está assistindo e está participando dos debates. E que novas pessoas apareçam para dar continuidade, né? Se ofereçam para organizar as próximas edições. Tá ok? Então, minha deixa é essa, espero ter contribuído. Um beijo, parabéns à comissão organizadora que se propôs a organizar esse evento e voltar participando do evento e dos debates também. Então, aqui eu deixo o meu abraço aí e desejo todo sucesso. Eu tenho certeza que será um grande evento. Divirtam-se, aproveitem o evento, forte abraço e até a próxima.